Estamos aqui em Assis. Estamos aqui em Assis, essa avenida, um pedaço da avenida do Vale do Minato. Assis, de São Paulo, Brasil. Assis tem mais ou menos 150. Vocês estão convidados a ver os vídeos que são. Sou dente de limão, que feito com gelatina de limão. Agora esse aqui é o do limão, ó. Quem vai querer provar isso aqui? Tem embaixo, vocês vão? Então pega essa colher, prova aí, deixa que você acha que gostou, se gostou, bora. Não, não tem problema de morango.